Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro e o Sr. Secretário de Estado, os demais presentes, senhoras e senhores deputados, inclusive. Sobre os cabos submarinos, permita-me, Sr. Ministro, que lhe relembre que na Madeira também temos o caso do Interilhas e que, segundo um despacho de 2020, anterior à sua entrada, um despacho conjunto, foi determinado que a IP Telecom tem de analisar a necessidade da substituição das ligações por cabo submarino entre a Madeira e o Porto Santo e entre as ilhas dos Açores, tendo em conta o respectivo período de vida e capacidade. Paralelamente a isto, Sr. Ministro, eu confesso que antes de chegar aqui não sabia bem a que é que vinha, mas já percebi que o Sr. Ministro vem defender o seu orçamento e assim eu também vou defender os meus eleitores. Passaram-se dois anos, mais dois anos, e há temas regionais, como é do seu conhecimento, eu sei que sabe, que se mantêm inalterados. No Orçamento de Estado que estamos a analisar, estão omissos. Estou a falar, e nesse sentido, nós vamos apresentar propostas de alteração. Falo da regulamentação do subsídio social de mobilidade, uma lei que aguarda regulamentação desde 2019, o transporte marítimo regular entre a Ilha da Madeira e Lisboa, uma promessa de 2019 do Sr. Primeiro-Ministro em Machico, em pleno comício eleitoral, a revisão e redução das taxas aeroportuárias nos aeroportos da Madeira e Porto Santo, aproveitando, Sr. Ministro, e deixo-lhe aqui também um pedido que pense, aproveitando a negociação necessária à obra do novo aeroporto, complementarmente e aproveitando esta oportunidade, peço-lhe também um ponto de situação da ligação aérea Porto Santo-Madeira e da instalação dos equipamentos para o aeroporto da Madeira e levantamento dos limites mandatórios do vento. Muito obrigada.